Sexto dia. E comigo, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Maria, passa na frente dos meus problemas. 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 Terceiro mistério. Maria, passa na frente da minha família. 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 Quarto mistério. Maria, passa na frente. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.